Olá, galera. Bom dia. Estou aqui mais uma vez. Galera, eu pesquisei na internet como que se tira espinha do rosto, né? E eu tenho muita espinha no rosto. E aí na internet eu pesquisei e eles falaram lá que é trigo, né? Aqui, ó, tem um nome aqui, ó. Tá vendo aí? Farinha de trigo. Farinha de trigo, que é a massa de trigo, né? E aí eu disse que é muito bom pro rosto. Aí eu vou colocar aqui, galera. Ó, aqui, ó. Você vê aqui, ó. Eu vou fazer um teste, né, Nini? Aqui, ó. Tá mais pouco que. Não, tá bom aqui o tanto. Aí, galera, eu vou ver se isso aqui é muito bom pro rosto. Sabe? Que eu vou passar pra ver se. Fica bom, né, galera? Diz que pra espinha, diz que é pra espinha, pro rosto ficar macio, pro rosto ficar mais fininho, porque a minha pele, ela tá com uma pele de jacaré, sabe? Tá com uma pele de jacaré, galera. E aí, eu quero que minha pele fique fininha, sabe? Não é rebeldia, não, mas eu quero que ela fique pele de bebê, sabe? Pele de bebê, bem macinha, fininha. Rapaz, esse trem é. Não, galera, eu vou. Não, isso aqui eu tô tentando passar isso aqui não. Vou passar assim. Entendeu, galera? Vou passar é assim. Aqui, ó. Tá vendo aí? Aqui, ó. É farinha de trigo, galera, ó. Não vai passar outra coisa não, viu? No rosto não. Isso aqui, aí você deixa uns minutinhos, sabe? Um minutinho pra poder, quiser passar, ou tampar esse buraco aqui logo, sabe? Um beijo. Eu vou é comer mesmo, galera. Tá vendo, galera? Um abraço, galera, viu? Um abraço. Ó. Um abraço, galera, viu? Ok? Um abração, viu?